Pai, diante da tua grandeza, é inadmissível que falemos em negatividades ou nos lamuriemos por seja lá o que for. Porém, Pai, tu sabes que em nossa infância espiritual e com nosso livre-arbítrio mal utilizado, criamos e demos vida a inúmeras forças e situações contrárias ao teu amor. E essa vida e essa força possuem uma ascendência ímpar sobre nós, pois assim permitimos, pois assim fraquejamos. Basta olharmos à nossa volta e veremos que nada disso possui do teu infinito amor. E é diante deste amor imenso que nos postamos neste momento, cientes da necessidade de deixarmos passar as noites de nosso viver e adentrarmos à renovação das manhãs ensolaradas, floridas e perfumadas que nos ofertas. Seja feita a tua vontade, vontade esta de amor e bondade, sempre. Que assim se faça.